Eu vou dar duas dicas aqui de jogos meio neon, meio cyberpunk, que eu tenho certeza que você vai amar. E o melhor é que com menos de 30 reais você consegue comprar os dois. Katana Zero você é um samurai matador de aluguel viciado em uma droga que faz você controlar o tempo. Como o protagonista é viciado nessa droga, ele consegue acelerar o tempo, retroceder o tempo, ficar em slow motion. E isso se reflete na gameplay, guys. É muito legal. Inclusive, para um jogo desse tipo, ele tem a história. É bem forte, bem interessante. Você fica meio que grudado assim o jogo inteiro. Inclusive tem uma DLC prometida aí, faz anos eu não sei quando é que vai sair, mas uma hora vai sair. Agora, em Hunt Down você é um caçador de recompensa que deve enfrentar gangues malucas inteiras sozinho. Não sei se vocês estão ligados muito que filme que é, mas ele lembra muito o filme The Warriors, que foi um clássico nos anos 70 e 80, assim é muito legal, vale a pena assistir. É meio bizarro, mas é legal. Vale destacar aqui que ele tem lutas de chefe intensas. É só isso que eu posso falar.